E aí galera, tudo beleza? Estou aqui com o J5 Pro, né? Saí para fazer a aquisição desse dispositivo só para trazer aqui para o canal, porque tem muita gente que me pede review, análise desses dispositivos da linha Galaxy e nem sempre eu tenho acesso a esses dispositivos Então eu pensei, eu vou comprar esse dispositivo, faço unboxing, as primeiras impressões, review e depois vendo por um preço um pouco menor do que a loja normalmente cobra. Então vamos conferir agora as primeiras impressões do Galaxy J5 Pro. Pois bem, né? Então vamos iniciar aqui falando do design do dispositivo, que foi o que mais me chamou a atenção. Quando eu vi ele lá na vitrine da Samsung, da loja da Samsung, eu achei, poxa, esse smartphone deve estar tá vendendo pra caramba, pois é um smartphone bem atraente. E vi lá também o um J7 Pro, que o design é idêntico, só que ele é um pouco maior, né? Tem armazenamento o dobro desse daqui. No caso, esse aqui tem 32 GB, o J7 Pro tem 64 GB de armazenamento, e a tela também é um pouquinho maior, com resolução Full HD. Esse aqui possui uma tela menor com resolução HD, ele é um pouco mais compacto. Eu optei por esse aqui por ser um pouco mais compacto e com preço mais acessível. Então eu imaginei esse dispositivo deve estar sendo mais procurado que o J7 Pro, mas isso varia muito, né, pessoal? Mas enfim trouxe esse dispositivo para gente dar as primeiras impressões e fazer análise também. Então como eu disse, esse design é o que mais chama atenção nesse dispositivo, né, pessoal? Essas linhas de antenas visíveis aqui diferenciadas. Ele tem um alto-falante aqui na parte lateral. Né? Um único alto-falante aqui, diferente. Dificilmente a gente vê alto-falante nessa posição aqui. Mas já já a gente vai testar ele para ver se ele é eficiente ou não. Uma coisa que eu notei também nesse dispositivo é que ele tem dois slots aqui na parte lateral, pessoal. É um slot para um cartão SIM. Você só consegue colocar um cartão SIM aqui, micro SIM ou nano SIM inclusive. E outro slot aqui você consegue colocar o SIM 2 mais cartão de memória. Então você pode também expandir a memória do dispositivo. Aqui do lado também tem uns os botões de controle volume. Do outro lado o botão power que também funciona para bloquear e desbloquear a tela. É interessante que esse dispositivo intermediário, né, que eu comprei por menos de 900, reais, né? Paguei R$ setenta à vista, um ótimo preço inclusive. Tem um sensor de impressões digitais, olha só, pessoal, não é daqueles que você tem que pressionar para desbloquear. Apenas encostando o dedo você consegue desbloquear a tela. Isso é muito interessante porque até no Galaxy S7 você tinha, você era obrigado a pressionar a tecla para conseguir desbloquear a tela a partir do sensor de pressões digitais. E aqui os botões capacitivos clássicos dos aparelhos da Samsung, né? O botão de multitarefa, botão voltar, muito interessante. Essa interface de usuário aqui me chamou muita atenção porque é a primeira vez que eu estou tendo contato com a interface de usuário do Android baseado no Android 7.0. E essas modificações da Samsung ficaram realmente bem interessantes. Você pode acessar o menu com gestos, olha só, deslizando de baixo para cima, sem a necessidade de usar o botão HOME. Na verdade, o um botão HOME só serve para você voltar para a tela inicial, no caso, para a tela Home no caso. Então, acessando aqui de baixo para cima, você acessa o menu, acessar todos os seus aplicativos aí. E como você pode ver, os ícones são todos organizados no mesmo formato. Então qualquer aplicativo de terceiro que você instalar vão ficar sempre nesse mesmo formato. Eu adoro isso porque deixa os ícones e a interface em geral tudo bem arrumadinha. Então o atalho aqui, olha só as modificações bem interessantes também. Acessando no menu de configurações, vocês podem ver o menu todo organizadinho aqui também. As modificações da Samsung. Então realmente a Samsung está de parabéns. E um detalhe: nessa modificação, essa interface é idêntica ao que você pode encontrar no Galaxy Note 8 ou no Galaxy S8. A câmera desse dispositivo também é muito interessante. Ele tem 3 megapixels tanto na câmera principal quanto na câmera frontal, pessoal. Então você consegue capturar fotos. Em boa qualidade com esse smartphone. A gente vai fazer alguns testes aqui. Estou passando algumas fotos aí que eu capturei depois de finalizar esse vídeo para não ficar aquele teste tosco aqui capturando qualquer coisa aqui em cima da mesa. Um recurso interessante que eu encontrei na câmera do J5 Pro é a selfie panorâmica, no qual permite você capturar fotos com um amplo ângulo de visão sem a necessidade de ter uma câmera realmente com um ângulo de visão mais aberto. Então, as minhas primeiras impressões com relação a este dispositivo, pessoal, está sendo bem agradáveis por ser um dispositivo intermediário, ter um custo ótimo e levar excelentes configurações. Então como eu falei, vamos testar esse alto-falante, né? Porque é meio duvidoso esse alto-falante aqui, viu, pessoal? Dá um play aqui na música. Olha, até que Surpreendeu esse alto-falante, viu? Achei que ia ser bem inferior ao que eu consegui visualizar aqui. A reprodução de som é até eficiente, viu? Eu gostei, a primeira instância aqui. Bom, pessoal, as minhas primeiras impressões com relação a este dispositivo, o custo que eu tive dele, as configurações são até interessantes para o que ele custa, né? Eu consegui pagar 870 reais à vista, na verdade, no débito se eu pagasse em dinheiro eu ainda teria mais desconto. Eu só consegui esse desconto através da loja Fast Shop. Eu tentei comprar o dispositivo na loja na própria loja da Samsung e lá ele tá custando R$ Quer dizer, na loja da Samsung está custando R$ 1.299 e na loja do lado, na Fast Shop, ali no shopping, no Salvador Shopping, custando R$ 999 reais à vista, pessoal. É uma diferença incrível, né? Não sei por que isso acontece, né? Não sei por que permitem isso, mas enfim, então fica a dica, como eu falei no vídeo anterior, Pesquise bem antes de comprar um dispositivo. Não vá comprando, não. não. vá na conversa dos vendedores, não. Pesquise seu negócio antes de você comprar, porque eu acabei economizando mais de 400 reais, como vocês podem ver aí. Então é isso, pessoal. Quem gostou do vídeo, não deixe de dar aquele like, dá aquele like aí para fortalecer e até a próxima.